Então bora lá, rapaziada, aqui estamos em mais um dia aqui no nosso servidor de Ben 10. E meus amigos, hoje temos várias notícias e notícias pra vocês. Até porque hoje eu quero fazer um Omnitrix totalmente novo e também falar sobre assuntos que estão pendentes. Então a melhor coisa a se fazer, galera, é vir aqui no meu jornal, que eu dei uma modificada, né? Agora eu tô aqui com um jornalzinho um pouco mais completo, tava jogando Fortnite até ganhar a partida. Mas vamos falar sobre o noticiário de hoje, que no caso tá aqui, ó, Jornal Crazy. Pra quem não se lembra, no último vídeo, o Herbert me contratou pra tá colocando um novo jornal. E no caso, é esse jornal aqui que tá na minha mão. Então vamos colocar ele aqui, ó. Toma, Extra Jornal 10. Vilgax foi visto no servidor de Ben 10 andando pela vila dos youtubers. Sim, galera, eu não sei se vocês lembram disso, mas o Vilgax foi visto perto da minha casa. Ô, oh, e aquele Vilgax ali? Vilgax? Mano, eu não tinha visto aquele Vilgax. É sério? O que é aquilo? Oxi, que é esse Vilgax aqui? Oxi! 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 Que é isso? Nossa, não, você tá me trollando, mano. E hoje é o dia que vamos investigar sobre esse Vilgax, né? Até porque se o Vilgax tá andando por aqui e ele foi visto logo na minha casa, coisa boa não é. Mas antes de tudo, galera, vamos tá estreando uma coisa aqui legalzinha? Vamos tá estreando uma coisa bem legalzinha aqui? E no caso, galera, vamos estrear o nosso som, né? Vamos lá, momento balada. Então, ó, toma, liga a TV e vai. Tênis, sol, pelo bem, tô aqui. Pra que usar magia se eu tenho um Omnitrix? Ai, galera, tá funcionando a nossa balada, hein? Então, agora que a gente já viu que a nossa balada tá funcionando, tanto com a nossa JBL e também que eu já coloquei a notícia de hoje, vamos para o que interessa. Que no caso é fazer o novo Omnitrix. Na real, eu preciso desbloquear esse Omnitrix. Oxi, o Ardit ali? Falando com o... Ah, não. Que é isso, meu Deus? Oxi. Caraca. Eu falei que você era parceiro do Ardit, mano. Ah, mano, sai daqui, velho. Eu falei pra você não ficar perto de mim, velho. Ô, parceiro. Ô, Ardit, o que você tá fazendo aqui, cara? Eu sou um comerciante do espaço. E você veio falar com... Mano, você sabia que... Você... Para de rir, Chris. Eu sei que você tá felizinho aí. Para de rir. Ô, Herbert, eu posso te dar um Omnitrix pra você vender? Pode, mano. Já volto, pera aí. Pô, galera, pra quem não sabe, o Herbert, ele tem uma lojinha, mano. E antes de tudo, eu vou até pegar aqui um... Aqui meio invisível pra ninguém ver. Toma, tira minha bolsa e eu vou subir no meu esconderijo, né? Porque o Ardit tá ali, mano. E se o Ardit souber do meu esconderijo, já era, galera. Já era total. Ó, então vamos descer aqui, ó. E eu vou pegar um Omnitrix, mano, simplesmente pra dar pro Herbert, velho. Aqui, ó. É esse daqui, rapaziada. Calma aí, deixa eu tentar pegar. Pronto, que no caso é o Argitrix. O Omnitrix do Ardit. Até porque o Ardit já teve o Omnitrix. Cara. Agora, eu quero mostrar isso aqui pro Herbert e pro Ardit, cara. Isso daqui é a maior coisa que tá me intrigando aqui nesse momento, mano. Agora, vamos deixar de ficar invisível. Beleza. Voltei, tá voltei, tudo, amigos. Opa, aí. Um Omnitrix aqui pra você vender. Esse daqui você gosta, Ardit, tô. Calma, o quê? Pra você vender. Ah, o Ardit roubou de mim. Ô, Ardit, devolve pra ele. Ardit, devolve pra ele, Ardit. Devolve pra ele, Ardit. Vai, Ardit. Devolve pra ele aí, vai. Que isso? Devolve. Ô, mano. Não, quer saber? Eu ia até tacar naquele fundo. Não! É pra você vender, cara. É, mano, vou vender. Pronto. Tá R$1, mano. É. Tá, ô, Herbert, antes de tudo também, desculpa atrapalhar o seu papo com o Ardit. Vem aqui. Vamos falar sobre negócios sérios. Você lembra, né, que... Calma, eu cheguei primeiro. Ô, Ardit, dá uma segurada aí, mano. Dá uma segurada aí, Ardit. Ô, Herbert. Então, mano, você lembra que o Vilgax apareceu por aqui, né? Só tô vendo um dragão aqui, mano. Mano, é o Vilgax, cara. Eu só tô vendo um dragão, mano. Eu juro que é o Vilgax, mano. Então, como você tinha me pedido lá sobre o Vilgax, ó, saiu aqui na página do jornal e a gente precisa investigar sobre esse cara, mano. É verdade, velho. Esse Vilgax aí tá assombrando, mano. Tá assombrando. Então... E eu tô achando que ele tá planejando alguma coisa ali na loja, velho. Mano, eu não sei. Por conta disso, já providenciamos aqui um novo totem. Você gostou, mano? Ele tá patrocinando o servidor? Ô, que isso, hein, Tigrinho? Patrocina nós, cara. É zoeira, mano. Ó, quem gosta do tigre aqui, ó. Ai. Então, mas é tipo isso. Eu já coloquei aqui o jornal do Vilgax e é bom a gente ligar o sinal de alerta, então, né, cara? É bom. Não, eu achei que você tinha colocado metralhadora ali na piscina, velho. Mano, é um trampolim, cara. Pois é, de longe parece. Fala como parece. Não, mano, não parece. Parece. Viu? Parece. Mas então, cara, é só isso que eu quero falar pra você. Eu vou fazer meu novo Omnitrix e ficar mais forte. Beleza, velho. Eu vou terminar meu acordo aqui com o parceiro. Dá licença, aliás. Inclusive, ô, Crazy, vem aqui rapidinho. Aonde? Aqui na loja aqui, ó. A próxima coisa Puxa. Que eu quero que você anuncia é isso aqui, ó. Carro do Kevin? A viatura tá quase pronta. Por quanto você vai vender? Eu vou fazer um leilão. E é isso que eu quero que você anuncie. Quem dá mais quem pelo seu coração? Mais, exatamente, mano. Quem cara, eu coração... anuncio. Só como você vai ganhar muito dinheiro em cima, eu anuncio por 4 mil, mano. Tá, combinado. Mas o lance inicial já vai começar com 20 mil. E eu tava te devendo, né, mano? Eu tava te devendo, era quanto? R$500? Acho que era isso mesmo. Tá aí, então. Eu achei minha carteira, cara. Só que roubaram metade do dinheiro, mano. Nossa.
Nossa, mano, será que foi quem, hein? É verdade, né? É verdade. Né? Porque não pra mim. É verdade, né? Mas beleza, eu vou em busca dos meus objetivos. É nóis, rapaziada. Pô, galera, que loucura. O Argent tá no servidor, mano, e tá falando com o Herbert. Mas beleza, o que eu tenho que fazer, galera, agora é vir aqui falar com esse senhor aqui, ó. E toma. Ih, eu tô batendo nele e ele não fala comigo. Opa. Ô, meu mano. Ah, você aqui, mano? Então, eu tenho duas coisas pra falar pra você. Primeiro. Falar com você, hein? Tá, pode falar então comigo. Não, a primeira coisa, eu quero fazer aquele jornalzinho teu. Quero te falar uma coisa minha, hein? 2.500, hein, mano? Que isso? É. Caro, mano. Tá caro demais. Sabe pro cara da loja quanto eu cobrei? 4 mil e você tá reclamando? Quer fazer primeiro isso ou quer falar comigo antes? Cara, eu posso fazer isso depois, porque demora um dia pro jornal ficar feito. Mas assim, eu vi que chegou um novo Omnitrix aí, Omnitrix do mano, diferente. Tem vários personagens, eu quero testar ele. Qual deles, mano? Tem dois com vários personagens. Qual você me recomenda? Mano, eu já fiz um, tá? Eu testei ele, eu achei ele muito legal. Mano, eu vou querer esse daí então, mano. Então, mano, vamos pra cá, velho. Oh, e eu tenho que falar uma coisa pra você, mano. Eu e o Herbert vi um Vilgax. Tá até ali no jornal, cara. Então toma cuidado, tá? Sim, o Vilgax mesmo? O Vilgax, mano, lá na minha casa, cara. Ele só não conseguiu fazer nada por conta dos totens, mas ele tava lá. Temos que tomar cuidado, hein, mano? Com certeza. Eu ia entrar nesse portal aqui, só que eu não tive coragem. O que acontece? Não. Você volta no tempo, mano. Você morre, na real. Tem uma armadura. É sério? Aqui, ó. Pera aí, ó. Cadê? Olha aqui. Com essa armadura você consegue entrar. Que da hora, mano. Viagem dimensional do professor paradoxico, cara. É, ligou, né? Toma, mano. Então, o que eu tenho que fazer então pra liberar o craft desse novo Omnitrix? Mano, então, tá sendo duas coisas no momento. Tá sendo que você tem que derrotar uma Horaga e pegar o que ele dropa. Certo. E também tem que ser uma Esfera do Dragão. Uma Esfera do Dragão? Pô, tranquilo, de dinheiro, nada? O custo. Ah, não. O custo é 3 mil, mano. 3 mil? Então vou 3 mil vai ser lá pro jornal, mano. Não, então falemos o seguinte. Você só me paga 500 e eu não pego nada no jornal. Pode ser, eu pago 500 e nada do jornal? Tô. É, tranquilo? Tá aí, ó. Valeu. Pegou. Então assim que eu derrotar. Eu vou derrotar já os bichos e já venho trazer as coisas pra você então, fechou? Tranquilo, mano. É nóis, tamo junto, tá ligado? Pra eu liberar o craft do novo Omnitrix, que tá bloqueado, eu tenho que derrotar uma Horaga e achar uma Esfera do Dragão. Cara, pelo que eu tô vendo aqui no servidor, mano, tem algumas Esferas do Dragão spawnando. Isso é coisa do Rajinx, que ele é nosso cientista. E ele que faz, tipo, um servidor de Ben 10 nascer uma Horaga, Esfera do Dragão. Não me pergunte o porquê, né? Mas tem essa... Olha aí, mano, olha essa coisa aqui. Eu vou até virar aqui um alien pra coletar isso, porque eu nem sei se isso aqui é perigoso, velho. Mas, ó, peguei aqui uma esfera. Vamos pegar outra esfera. Cara, eu já vou pegar todas as esferas que eu encontrar, porque pode ser de alguma utilidade essas esferas do dragão, né? Mas, beleza, já peguei 5. Agora só falta eu derrotar uma Horaga. E agora, uma Horaga, galera, o Rajinx conseguiu mudar. Uma Horaga tá nascendo só no Nether, mano. Então, já vou até virar aqui, tipo, o Gosma. Caraca, esse Gosma é lento, hein? Ele tem regeneração, pelo menos? Tem uma regeneração. Eu acho que eu vou enfrentar uma Horaga com o Gosma e também utilizando essa minha espada aqui, ó. Já era. Vamos lá, então. Espero que eu encontre alguns Horagas com facilidade. Bom, entrei aqui no Nether e por aqui não tem nenhuma Horaga, mano. Eu acho que eu vou ter que virar outro alien pra procurar um alien que voa, né? Um que seja bem da hora. Será que aqui tem um Arraia Jato? Ixi, aqui não tem um Arraia Jato, galera. Então eu vou ter que sair procurando com Friagem mesmo. Beleza, eu vou virar o Friagem e vou sair procurando alguns Horaga, né? Agora que eles estão nascendo pelo Nether, o objetivo agora vai ser só encontrá-los. Ó, eu acabei de encontrar uma Horaga bem aqui na nossa frente, galera. Eu vou enfrentar ele usando até mesmo Friagem, cara. Vou aproveitar que eu encontrei ele com Friagem. Acho que eu vou derrotar ele usando Friagem. E toma. Cara, eu não consigo ver o dano que ele tá tomando, velho. Ai, meu Deus do céu. Calma. E toma. Mano, será que ele tá tomando muito dano, velho? Mas ele bate muito, mano. Eu tô pegando fogo. Ele tá lançando fogo. Que pilantra, velho. Caraca, isso daqui é novo da update, mano. Uma Horaga não lançava fogo, não, galera. Mano, tá muito chato de chegar perto dele, mano, por conta desses fogos. Toma. Cara, eu acho que eu vou usar outro alien pra enfrentar esse Horaga, mano. Que ele tacando esses fogos aqui, combando tudo, tá praticamente impossível, velho. Calma aí, vem aqui, tá? Ernomossauro, que na real é o Dynamite, né? O Dinomite. E vamos tentar enfrentar o Horaga usando o Ernomossauro, cara. Toma, o único problema é que o Ernomossauro é lento, mano. Esse fogo aqui deixou o Horaga muito mais forte, galera. Derrotei. Não dropou as rodas. Nossa, galera, caiu no fogo, cara. Que azar. Ó, mas ali na frente, galera, eu já tô encontrando outro Horaga. Eita, tem uns bichos aqui correndo atrás de mim. Vamos me transformar. Cara, eu vou me transformar no quatro braços porque ele é forte e ele é mais rápido do que o Ernomossauro por conta desse pulo. Eu acho que eu consigo derrotar uma Horaga, mano, com mais facilidade. Mano, não vai pra lava, velho. Com mais facilidade usando o quatro braços do que o Ernomossauro, ó. Vamos tentar pegar ele aqui num combo sincero por conta desses pulos. Mano, esses pulos aqui salvam muito, velho. Ai, mano, esse fogo aqui do Horaga, cara. Que, mano, ai, o Horaga ficou mais forte vindo pro Nether, cara. O Rajinx foi doido. Mas eu consegui pegar aqui pelo menos 8 rodas do Horaga. Agora é só eu voltar pra minha casa. O bom é que a casa do Rajinx, mano, fica bem perto aqui do portal do Nether.
Nether, mano. Então eu vou voltar aqui pra casa dele e eu vou esperar, velho. Eu acho que... Oxi, esse cara é maluco, mano. Ih, já apareceu. Mano, você é maluco, velho. Ó. O que houve? O drop aqui. Ô, oh, o Mahoraga agora, mano, ele tá cuspindo fogo, cara, lá no Nether, mano. Ele ficou... Gosta de fogo? É, ele ficou mais forte, mano. Eu não sei quem deveria jogar ele no Nether, mas ele ficou mais forte, mano. Ixi, mano, então eu não quero fazer mais, né? Vocês vão me triturar. É, e aí, ó, tirei tudo. Agora como eu faço pra liberar o craft? Tá, então vamos liberar aqui, né, mano? Demorou. Ó, uma esferinha e já jogar as 8 também aqui. E agora vai. É, agora foi, hein, Craft? É, você viu que apareceu aí Craft desbloqueado, cara? Agora vai dar pra você fazer esse mini trick. Esse mini trick é muito da hora, mano. Muito obrigado, meu rei. Tamo junto, cara. Eu vou fazer seu jornal lá, tá? Ah, mano. Olha. Olá, galera. Eu vou embora. Eu não quero falar com esse cara aqui, não. Comerciante na área. Pera aí. Eu tô pobre, Argent. Eu tenho 8 legais. Que isso? Mano, eu vou embora, velho. Eu vou embora. Mano, do lado tem um rato aqui, mano. O Argent é o Argent, mano. Foi o Herbert que chamou ele, Rajinx. É, eu falei que o Herbert era parceiro desse cara, mano. Vai embora, mano. Isso, velho. Olha que folgado. Ele tá mandando eu ir embora da vila que eu moro. Beleza, Argent. Beleza. Não tem mais negócio aqui, não. Mano, esse servidor do Ben 10 tá cada vez mais louco. Tanto que, tipo, tem aqui um zombie pigman não fazendo nada, cara. Esses totens é realmente muito bom. Mas beleza, vamos ao que interessa, galera. Que agora eu desbloqueei o craft do novo Omnitrix. E esse novo Omnitrix é simplesmente, galera, o Animitrix, ó. Toma aqui, ó. Falta um Omnitrix normal e mais 2 esferas do dragão pra eu conseguir fazer ele. Cara, as esferas do dragão tá nascendo até que bastante, galera. Talvez, ó, já encontrei uma ali na frente, ó, bem ali. E outra aqui na frente. Então, as 7 esferas do dragão eu já consegui num passe de mágica, ó. Toma aqui. E agora eu vou pegar aqui a última esfera. Perfeito. Estou com 7 esferas do dragão. Agora, a única coisa que realmente falta é eu fazer o Omnitrix normal. Então, pra isso, eu vou pegar aqui minha bolsa. Eu vou ter que... Eita, minhas esmeraldas tá aqui. O ouro também. Tá acabando meus minérios, galera. Tem que ficar atento. Então, já vamos aqui fazer primeiro um relógio. Aí, desse relógio eu transformo em Omnitrix. E agora um Omnitrix eu transformo em Animitrix. Perfeito que ele já tá aqui na minha mão, galera. Só basta equipar ele. E prontinho, o Omnitrix equipado. Ô, louco, ó. Tem o símbolo das esferas do dragão. Eu acho que tem ali algo de Jujutsu Kaisen. E os chapéus de palha do Luffy. Que da hora, mano. Mas, infelizmente, eu não consigo me transformar em nenhum alienígena. Até porque cada XP do Minecraft é um alien aqui do Ben 10. E como vocês podem ver, eu tô com 0 XP. Então eu preciso ir atrás de XP. Então eu vou atrás. Oxi, o Vilgax tá aqui, cara. Vixe, sai fora, mano. O que você tá fazendo na vila, maluco? Tchau, cara. Oxi. O Vilgax tá insano, galera. Eu preciso ir atrás de XP, mano. Eu tô sem XP. Sem XP eu não ia conseguir fazer nada. Ele indo embora andando. Que cara de pau, velho. Ai, ai, ai. Esse mundo não é mais o mesmo. Tá, então vamos atrás de eu conseguir rápido esse 1 XP pra eu conseguir pelo menos me proteger, mano. Porque o Vilgax invadiu a vila, mano. Que cara de pau, cara. Eu vou ter que derrotar esse cara, mano. Eu tenho urgentemente que derrotar esse cara e toma, calma aí, beleza, consegui derrotar aqui esse Drowned e quase ganhei um XP, mas derrotando esse peixinho aqui, eu consegui um XP. E o primeiro alien que eu liberei é simplesmente o Naruto Uzumaki com o modo Baryon, moleque, o Baryon do Omnitrix, mano. Caraca, que da hora, velho. O único problema é que o Naruto, ele não é tão rápido assim pra ser um ninja não, cara, mas ele deve ser muito forte, mano. Caraca, eu quero muito testar os poderes do Naruto, velho. Que isso, maluco do céu, mano, que zica, velho, que zica, mano. Deixa eu ver se eu encontro algum mob aqui pra enfrentar usando o Naruto, velho. Tem até esses Mahoraga aqui que tá aqui fora, mano. Nossa, os Mahoraga explodiu tudo, meu Deus do céu, cara. Esses Mahoraga aqui tá cada vez mais perdido, quem colocou eles no mundo. Mas eu queria encontrar alguém pra conseguir um XP, mano. Ó, aqui tem esse bichinho aqui roxo, será que ele me ataca? Ataca, não dá nada de dano e, nossa, um tapa, galera. Um tapa eu derrotei ele. Tem uns bichos aqui pegando fogo. Será? Que é isso que tá pegando fogo? Ai, coitados, mano. Ajudei. Mas será que eu tenho água? Eu não tenho, velho. Ixi, virou frango. Acontece, galera. Mano, eu acho que, ó, aqui, ó, tem essa galinha aqui. Essa galinha aqui ataca, galera. Ela é um pouco forte, mano, mas será que ela aguenta a força do Naruto? Tá atacando, toma um tapa. Mano, Naruto é muito forte e liberei mais um alien, galera. Vamos ver qual vai ser o próximo. E o próximo é o Izuku Midoriya, cara. Caraca, o Izuku Midoriya, mano. Eu acho, ele não tem transformação, acho que ele deve ser mais fraco que o Naruto. Pô, da hora, mano. Que da hora, velho. Seria muito massa liberar mais algum ET aqui, mano. Só que tá bem difícil encontrar mob, mano. Acho que o Vilgax acabou afastando todos daqui. Normalmente, aqui nessa ilhazinha, sempre tem algum mutante por aqui. Tanto que eu já enfrentei vários e vários. E eu tô vendo um monstro. Oxe, o Vilgax, que pilantra! Beleza, vai ser a hora de eu testar. Mano, como você sabe meu nome, Vilgax?
Gax. Ah, mano, eu vou testar meu poder com você, viu, Gax? Toma, toma. Você é um vilão, cara. Ai, beleza, toma. Eu sou mais que um vilão, eu sou um vilão. Ah, o vilão. Pra mim você não é nada, seu bunda mole. Toma, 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 toma. Caraca, viu, Gax? Você é mais ou menos forte. Mais ou menos forte? Beleza, então, mano. Já que eu sou mais ou menos forte? Beleza, Naruto Barion, cara. Agora quem é mais ou menos forte? Toma. Agora você ficou um pouquinho mais forte, mas fique tranquilo. Eu vou te derrotar, viu, Gax? Eu tô tranquilo, cara. Eu tô calmo. Eu tô acostumado a salvar o universo. Toma. E aí, viu, Gax? Caraca, você é muito forte mesmo, cara. Vai perder. Eu não... Ah, mano, agora você ativou meu modo competitivo, velho. Teu amigo Rajinx foi muito mais forte. Você lutou contra o Rajinx? Ih! Uh-huh. Então você já foi derrotado antes, seu pilantra. Não, ele tá... Oh, calma. Oh, o Ebert tá aqui perto e ele não tá vendo, mano. Lutando contra o Vilgax, velho. Como assim? Será... Oxi! Beleza, Vilgax. Agora eu vou acabar com você, mano. Só de raiva, velho. Você nunca mais pisar na nossa vila, mano. Toma, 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 toma. Beleza? Toma. Meu Deus. E aí, Vilgax, você desiste? Ah, agora eu vou embora, mas depois eu volto. Você vai embora? Oxi. Então tá, né, galera? O Vilgax veio aqui, ameaçou, lutou contra mim, foi embora. Mano, eu acho que eu tenho que marcar uma reunião, galera. Eu acho que eu tenho que marcar uma reunião. Pronto, marquei a reunião, mano. Caraca, esse Vilgax tá maluco, mano. Tá totalmente maluco, cara. Tá doido. Agora eu só preciso esperar os meus amigos e youtubers estar aqui pronto pra gente falar sobre essa reunião, cara. Porque Vilgax tá atacando aqui não é normal, mano. Literalmente não é nada normal, cara. E isso precisa ser resolvido. Nossa, ó o Ardit pequenininho. Mas assim, galera, eu chamei todos vocês aqui pra um mini problema que aconteceu, tá ligado? E eu com gigantesco. Então, talvez possa ser a mesma coisa, mas assim, o Vilgax apareceu na minha casa e falou que ia sair fora. Aí eu saí pra ganhar XP e encontrei o Vilgax numa ilha. Eu lutei contra o Vilgax, ele falou pra mim que lutou contra o Rajinx e que ia lutar contra você, Herbert. É, eu lutei contra ele literalmente agora há pouco, velho. Eu tava ali na selva derrotando um mutante. Depois que eu derrotei o mutante, ele apareceu, velho. Então, e o Vilgax, ele é bem, bem, bem forte mesmo, tá ligado? Tipo, ô, oh, mano, eu tô tomando dano aqui, velho. Foi eu não, mano. É esse rato, mano. É o Ardit, mano. O Ardit. Ah, é, mano. Por que você tá pequeno, cara? Ai, não, mas assim, galera, agora é papo sério, mano. Mas a gente vai ter que resolver esse negócio do Vilgax, mano. Porque tá um absurdo, mano. Rapaziada. O quê? Posso contar uma coisa pra vocês, mano? Pode. Por que você tá rindo, velho? Ah, não acredito. Ah, mano, esse cara era o Vilgax esse tempo todo, mano. Não, merece ser linchado, mano. Merece ser linchado. Mas você tava fazendo o quê como o Vilgax, velho? Mano, eu só tava brincando mesmo. Eu só queria fazer uma trollagem. Esse mundo tá muito triste, mano. Nossa, cara. Falando em tristeza, agora a gente tem uma coisa muito mais séria pra resolver. Não, eu quero falar coisa antes. O quê? Não, deixa eu falar. A minha com certeza é mais séria. É, o Fuyuki, ele veio aqui na minha loja. Eu acabei encontrando ele por acaso, porque eu voltei pra pegar comida e tudo mais. Aí ele me contratou pra fazer uma coisa. E, tipo, antigamente, eu até faria, tá ligado? Porque dinheiro é dinheiro. Então, mano. Eles me pagaram 30 mil pra desativar os totens. Sabe? Ah, mano, você não vai fazer isso, né? Pelo amor de Deus. Primeiro que você não poderia nem ter com um vilão aqui, né, cara? Primeiramente, então. Você acha que eu falaria com vocês se eu fosse fazer? É, nessa parte eu concordo com ele, Rajin. Vou ter que fazer um robô proteger, hein, mano? Só pra limpar. Aí, mano, eu pensei o seguinte, com certeza eles querem fazer uma invasão na vila, destruir tudo e tudo mais. Obviamente, eu não vou aceitar, né, mano? Porque, afinal de contas, eu já estabeleci uma loja, já tenho aqui meus projetos, minha gata tá ali, e eu não ia deixar ninguém destruir nossa vila, que a gente custou construir. Sim. Certo. Eu não confio nesse rato. Mano, esse rato aqui... Mano, ele tá cheio de Omnitrix aqui. Ô, rato, vai embora da vila, calma, mano. Aí, calma, expulso o rato. Eu descobri que você tava com o Fuyuki por causa desse rato, mano. Ele me contou. Ah, é? Você vai ver ele, velho. Mano, tá tudo uma bagunça aqui. Você tava falando com um bandido. Você tá dedurando. Mano, eu não sei o que tá acontecendo aqui, mas... Ô, é sério, galera. Vamos ligar o sinal de alerta aí, porque coisas boas não tá vindo, não, mano. É, e aqui, eu tive um plano, eu tive uma ideia. O quê? Pode falar. Já que eles me contrataram e supostamente eles estão confiando que eu vou desligar, que tal a gente fingir que os totens estão desativados e quando eles vierem atacar, a gente contra-ataca eles expulsando? Cara, eu acho perfeito. Eu acho que eu vou isso, até liberar... Isso. Então, mas a minha coisa também funciona com isso que você falou, Ebert. Já que eu fiz o Vilgax e vocês todos acreditaram na minha trollagem, o que vocês acham de eu virar o Vilgax, igual eu virei com vocês, e ir lá na base dos vilões e fingir que eu sou o Vilgax de verdade? Mano? É uma boa. Porque aí você pode dar a entender que os totens estão desativados. Não, isso. E também eu posso descobrir o que eles querem depois do totem, mano. É, boa. E, mano, eu tô incomodado com esse rato. Mas, eu também, mano. Ele não poderia estar participando dessa reunião, cara. Esse cara é o maior pilantra do Omniverso, mano. Ele vai lá pedir grana e contar tudo, mano. Ó, minuto. É, vocês podem me seguir por um minuto? Rápido. Mano, depende. Ai, eu quero apresentar pra vocês uma pessoa muito especial pra mim. Uma pessoa especial pra você? Eu apresento a minha namorada. A Zero Tchuru é essa namorada não, seu mentiroso. Nossa, aí sim, mas que nem na China. Ai, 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 ai. Mas então, vamos fazer isso daí mesmo, Rajinx.
Jinx, tenta descobrir tudo. É bom a gente ficar forte, o Ebert. E eu vou tentar desbloquear todo o meu Omnitrix. E, Rato, você não fala nada, tá? Deixa eu ir, mas a gente vai te caçar, hein, velho? É, mano. Eu sou mais de boa aqui, sou um comerciante, mano. Demorou. Vamos fazer uma prisão, não, ele não fez nada pra fazer uma prisão dele, mas... É, exatamente. Tá bom, gente, eu vou liberar meu Omnitrix, que a gente tem que colocar esse plano em ação, então, pode ser? Mano, eu vou lá trollar os vilões, pode pá? Demorou, valeu, então. Valeu. É nóis. Nossa, galera, tem muita informação chegando no vídeo de hoje. Teve Vilgax, teve Ardit, teve Ebert negociando com vilão ameaçando atacar a vila, tá acontecendo de tudo. Cara, e eu preciso liberar o 100% do meu Omnitrix. Então eu vou equipar esse daqui que eu tenho 100% já, e vou ir atrás de achar um mutante, galera, porque achando um mutante, eu consigo desbloquear 100% do Omnitrix dos animes, cara, que é a coisa que eu mais quero fazer nesse momento, mano. E nessa ilhazinha ali tem um guardião da floresta, então acho que não vai ter mob por ali, não. Eu vou tentar achar um mutante por aqui, galera, pra desbloquear literalmente o 100% do meu Omnitrix, cara. E, mano, coisas boas não vai vir, galera. Eu tô sentindo, mano, que esses vilões, ou Ardit, ou Ebert, ou até mesmo o Rajix, agora eu não tô confiando em ninguém, cara. Tô sentindo que alguma coisa, mano, de bom não vai vir, tá ligado? Então é bom eu me preparar, é bom eu ter 100% do meu Omnitrix, e é bom eu tá bem poderoso antes que isso aconteça. Galera, eu acho que eu acabei de encontrar um mutante. Ele tá bem ali na frente, mano. Certeza que se eu derrotar ele, eu consigo todo o meu XP. E como agora eu tenho 3 XP, eu vou testar um alien novo, que no caso é o Monken D. Luffy. E ele tem o modo Nika. Eu acho que vai ser perfeito eu testar a força do Luffy contra esse mutante aqui, cara. Mano, eu espero que o Luffy tanque, velho. Até porque é o Luffy. Oxi, tem um Oxelote aqui, mano. Gigante, cara. Que maluquice. Mas beleza. Tá, já vamos tentar pegar aqui um pouco mais de XP. Boa, peguei 4 de XP. O Luffy derrubou ele com um só, mano. Caraca, que loucura. Tá, 4 de XP. Joga isso aqui fora. E vamos ver o próximo. Nossa, todo Gojo, mano. Tá, o Gojo, ele não tem transformação, galera. Mas ô, louco, mano, que da hora. Mas eu acho que ele caiu um tapa. Não caiu um tapa, 2 tapas. Tá, pelo que eu tô vendo, o Gojo, ele é um pouco mais fraco do que o Luffy, cara. Pô, mas da hora demais, mano. Vamos tentar aqui conseguir só mais um XP, que falta pra eu liberar todo esse Omnitrix. Nossa, mas olha o Gojo batendo no chão, mano. Quebra tudo, cara. E derrotado esse mutante aqui, cara. Consegui 12 de XP e agora eu liberei 100% desse Omnitrix. E liberando 100% desse Omnitrix aqui, galera, eu quero tá testando, mano, o último alien que eu liberei. O alien é um personagem de anime, né? Mas eu acho que vai vir um alien por aí. Vem um alien, porque agora eu tô de Son Goku com o Super Saiyajin, que eu nem sei qual é, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Super Saiyajin. É, o Son Goku Super Saiyajin, cara. Mas ele tá... Ah, ele tá verde por conta do Ben 10, é verdade. E será que o Goku voa? Oh, o Goku voa. Que isso? O Goku voa muito rápido, galera. Caraca, mano. O Goku voa muito rápido, velho. Mano, eu quero testar a força do Goku contra os Mahoraga. Eu tive, tipo, a maior dificuldade pra enfrentar o Mahoraga antes. Vamos ver agora com o Goku. Toma. Vamos ver. Eu não consigo ver a vida que eu arranco do Mahoraga, mano. Mas antes eu tava na dificuldade pra derrotar ele, mano. Será que com o Goku vai ser bem rápido, mano? Mas eu acho que não vai ser rápido. Mano, é muito rápido. Que isso? É muito rápido. Caraca. O Goku é absurdo, galera. O Goku é literalmente absurdo, mano. Caraca, velho. Mas vamos lá, então. Toma. Caraca, mano. Que da hora, velho. Que da hora esse Omnitrix dos animes. Cara, gostei muito de ter feito ele. Bom, rapaziada, agora teremos o momento que vocês tanto gostam, que no caso é o nosso cantinho dos inscritos. E o primeiro inscrito que vai aparecer no nosso cantinho dos inscritos é o Carlos Eduardo, que no caso fez o Carnitrix definitivo. Caraca, seu desenho ficou muito lindo, maninho. Gostei demais. Teremos também o desenho do Cauã Gomes, que fez o Crazy 1007 segurando a sua mega espada e com uma bola de futebol no pé, cara. Esse desenho ficou muito mídia, hein? Gostei. E tem também o desenho do João 1007, que fez o Crazy com seu braço robótico. Muito obrigado a todos vocês que mandaram o desenho. Deus abençoe. Gostei do desenho de todo mundo. E no nosso cantinho dos inscritos também teremos o Dalva Santos, que é membro aqui do canal. Muito obrigado por ser membro do canal. Que Deus abençoe sua vida, hein? E nesse exato momento, eu sei que vocês devem estar se perguntando: Crazy, como faz pra aparecer no cantinho dos inscritos? Bom, a resposta é bem simples, até porque tem duas formas. A primeira delas é sendo membro aqui do canal, e que você aparece em todos os cantinhos inscritos com a plaquinha colorida, além de receber vários outros benefícios, como grupo exclusivo no Discord, acesso antecipado de vídeos, spoilers, addon packs e mod packs das séries que eu gravo. Então o modo membro tá aqui no primeiro link da descrição, hein? Vai lá que desse jeito vocês ajudam o Crazy. E a segunda forma é ainda mais fácil. Basta você me seguir no Instagram, que tá aparecendo na tela nesse exato momento, e mandar qualquer tipo de desenho pra mim. Seja desenho feito à mão, pixel art, Photoshop, celular, tudo. O importante é mandar um desenho. E antes de finalizarmos, galera, eu vou passar uma palavrinha pra vocês. Do Senhor vem o livramento. A tua bênção está sobre o teu povo. Bom, galera, agora que eu já passei a palavrinha, eu quero falar que nos vemos no próximo dia aqui no servidor de Ben 10.